falou isso, eu comecei a rir, porque Deus já sabia que ele estava mentindo. E daí eu olhei pra Emily, e a Emily começou a rir, disse, mãe, pai, foi, né, mãe? Foi. Mas vamos só orar que Deus vai guardar ele. E quando chegou de noite, daí antes de escurecer, ele ligou. Vanusa, ele já ligou chorando, né? Vanusa, eu disse, Zaia, tu foi, né, Zaia? Eu fui, Vanusa. E foi a coisa mais linda que eu fiz na minha vida, assim. Quando eu cheguei e eu vi aquelas pessoas, assim, pedindo socorro, tinha gente, assim, que eu cheguei e só precisava de um abraço. Tinha gente que não quis sair de dentro da casa de jeito nenhum, mas ele precisava de um abraço, ele precisava de uma água que eu levei. Eu levei água, Vanusa, eu fui direto lá no gasômetro lá, eles me davam água, me davam comida e me deram um colete bom, porque nós também não tínhamos colete bom, esse que eu tinha medo, e eu fui. E eu fiquei ali num ônibus ali, e aí a gente começou nos resgates ali pelo segundo dia, comecei por resgate. Daí fui para São Suci, peguei o barco, esse barquinho aqui, fui para São Suci. São Suci, comecei a tirar gente. Primeiro, quando eu cheguei lá, eu pedi pro policial que estava lá, e agora aqui, por lá onde nós começamos, eu quero vir ajudar. Daí os policiais, ó, botou bastante rancho aqui no meu barco, né? E disse assim, ó, tu vai com o rancho e quem não vai sair, tu dá o alimento, dá o rancho, dá água pro pessoal. Depois que tu largou esse alimento, tu começa a tirar gente daí, né? Então foi aonde nós começamos a pegar gente e trazer para até as embarcações, porque as embarcações ficava tudo para fora ali, as embarcações grandes. Daí a gente pegou e começou a puxar. Nos dois dias eu comecei a puxar sozinho, puxei bastante gente e largava na desembarcação. Depois de dois dias, daí apareceu um companheiro, começou a me ajudar a puxar o que não queria sair do segundo andar, né? Aí a casa da minha filha em cima, ó. É a casa da filha aqui em cima. E a dele tá embaixo, né? Tá dentro da água, tá submerso. Isabel, eu estive lá no Valdecir lá, ele tá bem. Ele tá bem, ele tá cuidando dos bichos lá e mandou um abração e um beijo pra ti, pra te ficar tranquila, que tudo vai dar certo. Vai terminar isso aí logo. Ele tá bem, passei lá agora há pouco lá, tá bom? Um abraço, fica com Deus. 40 anos que moremos na Ilha das Flores, nunca vimos uma enchente tão grande que nem essa, que devastou a Ilha das Flores, devastou Ilha da Pintada, devastou. Então tá tudo, pessoal, tudo devastado, quebrou, perderam muita coisa, embarcação, rede, tudo perdido, né? Que nem tudo, porque estamos vivos aí, estamos com saúde, né? Então vamos recomeçando tudo de novo. É, nós até tava nas atividades aqui, daí a gente soube aí era noticiário, né? Era tipo jornal e nos grupos aí, que eles estavam precisando de ter uma enchente lá, o pessoal precisava de resgate apavorado e tal. E daí a gente tem um grupo dos botes, é onde os pescadores se manifestaram e vamos agir, vamos fazer alguma coisa e tal. A gente pode fazer diferença aí. Aí foi onde se reunimos aí e o pessoal começou a seguir rumo a Porto Alegre. A enchente foi na madrugada, de noite aí, já tinha uma boa equipe lá. Começou tudo com uma saindo da lagoa, que estava o barco cheio de rede, até a vizinha entrou em contato pedindo, né, pedindo um barco para ir lá resgatar pessoas. Eu não sabia do que estava acontecendo, até disse, não tem como emprestar barco para... E aí aquilo em questão de 10 minutos era tanta gente pedindo que eu disse, não, vou ter que ver, não é possível, está todo mundo, né? E
Falei com o meu menino lá e juntei mais três amigos ali, carreguemos tudo rápido ali, baixemos as redes, peguemos o que deu de mantimento ali, gasolina e fomos para Canoas. Aí chegando lá, a coisa era um pouquinho pior do que a gente imaginava, né? E isso já era ali passado o 1º de maio, né? Então devia ser dia 1º, dia 2 de maio. E aí, na sexta-feira, eu me lembro se era uma quarta, se não me engano, uma quinta, quarta para quinta ou quinta para sexta. E aí, na sexta-feira, começaram os assuntos de vamos ter que ir para Porto Alegre, vamos ter que ir para Canoas, vamos ter que ir porque a coisa está acontecendo, porque não sei o que, tem gente ligando. Eu digo, tá, mas não pode, vou ir, cara. Daí fizemos contato para lá, contato para cá. E aí, no sábado, foi o ápice de tudo isso, né? A gente se desloca para lá, então, vários grupos, e aí a decisão nossa na frente da associação foi: se nós íamos para lá, a gente ia perder o contato de muitas pessoas. Então, nós faríamos muito mais ficando aqui, fazendo articulação de quem fosse, porque eu disse, cara, quem estiver lá, pega a gasolina da onde? Entendeu? Vai chegar a água. Chegar por onde? Vocês estão falando de uma cidade, não estão falando de entrar no mar, como a gente está acostumado, ou numa lagoa. Vocês vão entrar numa rua. Tem casa, tem fiação de energia elétrica, que deve estar tudo desligado, mas ainda estão lá. É de noite, esses barcos não estão equipados para esse tipo de trabalho. Aí, pessoal, tem muita gente para sair ainda. Quem puder ajudar nós aí, com barco aí, e alimento e água para o povo aí, ó. Tem todo esse pessoal do prédio aí, ó. Tem muita gente aí para tirar ainda, tá? Idoso, criança. Nós já estamos na terceira ou quarta carga aí de pessoa. Nós estamos pegando. Quem puder ajudar aí, gurizada, tá na hora de botar o peito na água aí, tá? Sim, eu tava por casa só acompanhando, né? Vendo o desespero das famílias, né? Aí aquilo vai comovendo a gente, né? Porque pode ser que a gente mesmo, né? Aí nós temos um grupo ali dos amigos, né? Aí começamos a conversar, papo vai, papo vem. E entremos no bom senso de ajudar, né? Porque podia ser com nós, né? O cenário, eu conhecia Porto Alegre ali. Então, quando a gente conhece, parece que é pior ainda. Tu chegar lá e ver aquilo tudo tomado de água, não dá de acreditar, parece um filme de terror. É pessoas em cima da casa, pessoas no segundo andar aí pedindo pra saída. É complicado, é triste. A cena é triste. É crianças, mulheres, mulheres grávidas, pessoas, né, a gente teve partes de cadeirantes. Então é complicado, é uma cena triste. Eu bem na real nem conhecia a cidade, nunca tinha andado lá, né? Não tinha andado de carro, imagina de barco, né? Mas graças a Deus conseguimos apoiar bastante lá, né? O cara entra no marzão aí, né? Já tem um pouco de experiência, né? Bah, eu calculo assim uns 6 metros, 5, 6 metros. Pode ver que eu quebrei uma hélice em cima de um caminhão da tombadeira. Nós chegamos lá, só na chegada, assim, andamos acho, uns 5 minutos, um barco já cheio de criança vindo, e eu acho que a onda de outro barco fez ele afundou, ele foi reto, né? E a água era, acho que tinha 5 metros que batia nos fios do telefone, o barco. E ali já deu para começar a esquentar ali, né? Para ver que a troça era feia, salvar aquelas crianças naquela água escura, né? E forte. Aí, mas deu certo, salvemos eles, ali tinha dois senhores também, conseguimos tirar. Um resgate foi no segundo dia de umas crianças em cima de um telhado lá. Foi, chegamos lá, as crianças estavam no desespero mesmo. Quantas? Três crianças. Três crianças, duas mulheres e dois gurizão lá. Tava já no submerso do telhado, da cumeira ali já. Eu cheguei lá numa laje de noite, cara, fazia dois dias. Que tinha um casal de idosos em cima de uma laje, embaixo de uma barraca. E passando fome. Cara, que eu cheguei lá, que eu olhei lá, cara, parecia uma zona de guerra lá. Eu não tô bem daquela. Te digo de coração. Eu não tô bem. Não tô bem mesmo. Eu não esqueci nada daquilo que eu passei lá ainda. Aí eu fiquei sábado de noite, até 1 da manhã, puxando o pessoal. Cara, era um filme de terror. Era pedindo socorro, era cachorro acuando. Os cachorros pediam socorro pra te dar uma base. Sério? Só faltava dizer assim, ó, me bota no barco e me leva. E vários. No domingo mesmo a gente fez resgate de um senhorzinho que estava perdido lá, no outro prédiozinho. Eu acho que ele não acreditava que eu estava com o barco cheio, bem dizer já. Tinha salvado os idosos no telhado. E esse do resgate que eu achei perigoso, que podia ter furado a telha, nós ter caído tudo dentro, né? Eu olhei assim por cima de uma árvore, da copa da árvore, assim, eu olhei e estava ele numa janelinha de grade. E eu fiz sinal se ele queria, e ele fez, e aí ele começou a botar a mão no rosto, acho que começou a chorar, que ele não acreditou que nós fomos salvar ele. Tem que escolher às vezes, deixar levar a mãe e as crianças e deixar o pai.
E, né, porque é o ciclo da vida, né? Vai ser crianças, mulheres, idosos e homem, né? Então, infelizmente assim a gente, mas foi. Teve situações que tivemos que escolher, ó, primeiro vai fulano, vai ciclano, vai, a gente tem que dar uma escolhida para pôr no barco. Mas graças a Deus voltamos e, sabe, o que a gente pôde fazer, que teve no nosso alcance e tenho certeza que os nossos pescadores aí todos fizeram. A gente sabia que tinha áreas perigosas e eu dizia assim, ó, só andam com duas embarcações, uma de um lado, outra do outro, para nós não ter risco, se acontecer alguma coisa, um conseguir salvar o outro. E a gente fez isso, a gente demarcou os caminhões que ficaram parados na estrada, que a gente foi os primeiros a chegar, né? Para quando as pessoas chegassem de noite e conseguissem navegar sem bater, né? E aconteceu de muita gente bater, ir ao fundo, e a gente ter que socorrer os que estavam socorrendo. Do lado da arena do Grêmio aí. Vários salvamentos, vários. Nós estamos aqui fazendo ouro aqui também. E aí, Léo? Aí, Esgrima. Várias famílias estão saindo hoje aí. É. A nossa parte a gente está fazendo. Pescadores de Imbé e Tramandaí. Deus está vendo. Tinha muito pescador lá de tudo que era lugar. Era o que tu via lá, era pescador na água, né? Tu não sabe, não sei de onde é que saiu tanto pescador. De vários lugares. Tinha pescador de vários lugares. Vários. Ah, tinha. Onde tinha, em lugares que tiver pescadores, tinha um barco lá fazendo o resgate, fazendo socorro. Era de Palmares, que foi atingida. Tinha muitos pescadores de Palmares lá também, entendeu? O pessoal de Tramandaí, Quintão. Nosso litoral aqui que foi em peso. Eu já passei muito temporal no mar, de não ver nada assim na volta, mas eu acho que aquilo eu nunca tinha passado na minha vida, até porque a gente viu que as pessoas estavam desesperadas, né? Eu logo quando cheguei lá, eu vi que não ia dar, o bicho ia pegar mesmo e ia morrer muita gente. Eu só cheguei lá, ele designou a bombeira para ir com a gente. Eu peguei e levei ela na proa do Kaique. Quando eu comecei a passar assim e ver aquele muita gente, muita mesa assim, em todo lugar que tu olhava era 50, 40 pessoas em cima de casa, segundo piso, terceiro piso. Aí eu peguei, fiz um chamado para os pescadores de Embé e Tramandaí, todos que eu tô em todos os grupos, né? Eu fiz o chamado e graças a Deus muita gente respondeu. E aí, Giovanni? E aí, Giovanni? Aí, ó. Aí, como é que tá isso aí? Aí. Ah, agora não tem, né? Aí o bicho tá começando a pegar, olha aí. Aí, cara. O que que nós, que nem somos pescador, temos que ajudar o próximo. Não adianta, somos pescador, nós entendemos da água, então nós tínhamos que estar lá na água. O pescador não pode ficar parado. Quando está na situação, uma situação dessas aí, as pessoas sofrendo lá, não tem como tu ficar parado em cima de uma faixa, de uma BR ali, que é o único lugar que nós tínhamos para ficar, em cima da BR. Aí não tem como a gente ficar parado com a bunda sentado num banco, numa BR ali, se nós temos a embarcação para salvar pessoas e aquilo tu não se sentia bem se tu não estivesse lá fazendo aquilo. Poderia ser a nossa família que estivesse lá. Como eu vi um senhor que esteve aqui, estava aí na Nova Nordeste, e a filha dele disse que eu que socorri aquilo ali, ele disse que encheu o olho de lágrimas, e, cara, se eu socorresse uma, duas, três pessoas, já estava bom. A gente socorreu muito mais, e eu só tenho a agradecer, assim, sabe? Jamais eu vou esquecer aquilo lá, que eu passei lá, cara. Porque tu vê aquele pessoal ilhado em cima de uma casa, te pedindo socorro, e eu com o barco cheio e passar por eles assim, ó, eu já volto, sabe? E tu vê o desespero das pessoas mais velhas, crianças chorando dentro do barco, cachorro. Cara, eu vou dizer pra ti assim, ó, eu vou morrer de velho, jamais eu vou esquecer aquilo lá.
E eu vou dizer pra ti, ó, e se acontecer de novo, Deus o livre que nunca mais aconteça, eu tô pronto pra ir de novo. Tô pronto. Tomara que nunca mais precise, tomara que eu nunca mais precise passar por, novamente por um momento desse, mas se precisar, Deus livre, estarei lá de novo, né? E se Deus me der saúde, lá eu tô, pra ajudar o próximo lá ou em qualquer outro lugar. E tu sabe que eu consegui pescar um mês depois só, tu parece que o teu tu não consegue, eu vim aqui e aí eu vim aqui na aqui olhava barco, voltava e foi esse troço assim, ó, foi mais, eu acho mais de mês para mim conseguir assim dar coragem de botar o barco na água. Sabe? Não dizer assim, ah, porque tu viu, mas é que tu sabe, tu ah, vai pescar agora para quê? Se tem mais gente precisando, tipo, entendeu? Não. Tu fica, queira ou não queira, tu fica chocado com aquilo ali, né? A situação das pessoas não ter mais nada, né? Não tem uma roupa, não tem nada. Tu tirar gente lá de idade, criança, de colo, que nós tiremos lá sem nenhuma roupa, né? Tu não ter nada. A pessoa perder tudo e tu te coloca no lugar daquelas pessoas também, né? A pesca no primeiro mês, depois que passou um mês aqui, a nossa pesca sentiu bastante. Muito lixo no mar, muita sujeira. É, aqui deu o retorno da Lagoa dos Patos, né? Nem era pedaços de embarcações. Eu encontrei aqui até uma parede de um barraco, de esses barraquinhos de casa, morei de casa assim, encontrei. E, enfim, restos de barco, até poste de luz. Muito rápida, muito, muito. Quando a gente viu, a água estava no joelho, quando viu já estava subindo e começamos a tirar. E eu não queria sair de casa, eu queria ficar dentro de casa, né, por causa que é alto ali. Não, aqui acho que não vai, né? E foi, não teve jeito, né? Foi tudo, né? E aí a gente correndo, ajudando o outro, filmando as casas, pedindo para os moradores, né, salvar o máximo que pudesse, né? E cuidar, né? Porque era muita coisa que vinha, né? Muito perigoso. Mas olha, pensa numa correnteza. Ah, horrível mesmo, bem assim, olha, só por Deus mesmo, porque até aquele dia a água tava assim, olha, tu, ó, é de apavorar, e as pessoas correndo, um ajudando o outro, olha, foi bem triste, olha, eu nunca passei numa situação daquela, mas graças a Deus, no final, deu tudo certo, né, conseguimos ajudar as pessoas, assim, foi bem gratificante ajudar as pessoas lá, porque a gente viu o desespero das pessoas, sabe, assim, bah, tá doido, olha, é horrível, né, o importante é que perdemos algumas coisas, né? Mas ajudamos a salvar vidas, né? Que é o mais importante, né? Que eu acho que é a vida. É que nem eu digo assim, ó, as coisas a gente se conquista, a gente consegue de novo reerguer. Mas a vida, depois que perder, não tem como voltar, né? Só no verão, agora que entra Piracema, né? Final de outubro, aí a gente vai arrumando devagarzinho, né? Ajeita ali, ajeita aqui, para poder pescar, né? De novo, né? Mas eu disse para ele agora, como a gente já tá ficando já velhinho, tendo 10 redes, as mesmas que a gente tá bom. Então, vamos arrumar aquelas ali, deu. Vamos pescar, tendo peixinho ali para vender, tá bom, né? Não dá para. Não adianta querer fazer um monte de coisa que não dá, né? Tem que fazer conforme a gente pode, né? E então, devagarinho a gente vai conseguindo, né? Vou fazer o quê, né?
nome é Wilson Dias Neves, sou morador da Estrada da Caieira, sou pescador, eu e a minha esposa e o meu cunhado. Trabalhamos na região aqui do Farol Cristóvão Pereira até o Pontal, né? E se vive aqui. Passamos essa enchente, que começou lá em 28 de abril, né? Quando, para minha surpresa, alguém me chamava aqui 9 horas da noite, e daí se identificou que era o prefeito, e eu duvidei a ele que a água ia chegar num metro e meio de altura. Mas ela não chegou no metro e meio, ela chegou no 1,84. Nós ficamos 60 dias fora, sem conseguir, não, sem pescar. Eu ainda estou até agora, né? Porque primeiro eu tenho que fazer a casa do peixe. Né? Hoje eu botei o barco na água para um senhor que deu problema no motor dele ali, daí eu vou dar uma mão para ele. Mas para mim não, para mim só quando a casa estiver pronta, a casa de trabalhar com peixe, né? Depois da casa que vai se trabalhar com o peixe estiver pronta, daí eu vou fazer casa para morar. Estamos acampados, né? Tem uma garagem atrás ali, estamos acampados ali. Perdemos muito material, o meu material miúdo, malha 8 e 9, eu perdi toda ela. Perdi porque não acreditei que a água ia chegar onde chegou, né? E assim nós estamos começando. Eu e minha esposa temos louco para começar a trabalhar e vamos começar em breve, né? E quero agradecer a presença de vocês aqui e convidar vocês para vir, quem sabe, para dezembro, porque o nosso sonho nessa casa ali que desmanchou era se mudar em dezembro. Era o nosso plano, né? A gente estava colocando as coisas dentro para morar nela em dezembro. E morávamos na casinha aquela que desmanchou toda. Então, quando chegar dezembro, se Deus quiser, nós vamos estar com uma casa nova. É uma maravilha, não é? Então eu penso que vocês voltem para ver como está o nosso progresso. Tá bom? Thank you.